show em Itamarandiba. É, Itamarandiba, que de tempos para cá vem se desenvolvendo, e nós que moramos muito tempo fora, está investindo na nossa terra natal, é muito prazeroso. Eu queria agradecer a todos e convidar a todos também para vir conhecer a nossa loja, que foi feita com muito carinho, várias variedades, produtos, brindes. Então nós estamos esperando toda a população de Itamarandiba aqui. É um prazer atendê-los e vamos passar um pouco de carinho de tudo o que aconteceu nesse tempo, nessa correria, para todos vocês. É, contamos com a presença de todos da região, agradecer o apoio de todos, primeiramente agradecer a Deus, e espero que vocês sintam toda a energia que estamos sentindo nesse momento. Obrigado por tudo, fiquem com Deus. E é uma alegria fazer parte desse momento tão especial aqui para todos nós em Itamarandiba e, claro, participar também deste momento para poder trazer a bênção de Deus para este novo empreendimento aqui na cidade, né? E é sempre importante, eu gosto muito de refletir sobre essa realidade, que tudo na nossa vida deve partir daquele que de fato deu a vida por nós. Todos os nossos projetos, sonhos, realizações, primeiramente a gente precisa de agradecer aquele que nos dá a oportunidade de viver, aquele que nos concede a graça de contemplar o dia, né, o amanhecer da nossa história, e nos dá a oportunidade, através do trabalho de nossas mãos, realizar os sonhos que tanto temos, né?